Olá, na Assembleia Popular desta segunda-feira, o prefeito Max Filho anunciou que a passagem do carro fumacê será reforçada no bairro Ibis. Eu não sei se no serviço de fumacê ou alguém da ouvidoria, alguém com um roteiro do fumacê ir lá conversar com ela, dialogar, ver o que está vendo. O carro está passando rápido demais, o vento está levando rápido. Acho que falta um diálogo. O secretário de Saúde, Jarbas Ribeiro, explicou como os especialistas do programa Mais Médico estão atendendo na região 3 do município. Os Mais Médicos, das 18 unidades que nós temos, 14 unidades foram contempladas, só 4 que não foram. Então nós espalhamos por todas as unidades inclusive na região 3. Inclusive região 3. Homenageada em São Paulo, a Guarda Municipal também recebeu uma menção honrosa pelos serviços prestados durante a paralisação da Polícia Militar. Na verdade, nós devemos dividir com a sociedade o excelente trabalho que a Guarda Municipal vem realizando. Prova disso foi uma homenagem, uma medalha de honra ao mérito, concedida para Samuel Vieira, também prefeito. Recebeu essa medalha, está aqui comigo. E eu queria dividir com o senhor, para o senhor conhecer esse reconhecimento pelo trabalho. Lembrando que a Guarda Municipal, ela está aqui para proteger a população. E o nosso trabalho, nós estamos fazendo da melhor maneira possível. O secretário municipal de Prevenção, Combate à Violência e Trânsito, Coronel Oberaci Emeric, falou sobre o trabalho de abordagem às pessoas em situação de rua, em conjunto com a Secretaria Municipal de Assistência Social. A Prefeitura e nós, funcionários e a Guarda Municipal, tem o maior respeito por eles. Nós fazemos abordagens e a Secretaria de Assistência Social faz o tratamento e encaminha essas pessoas para tratamento. A Assembleia Popular desta segunda-feira contou com a participação de 11 oradores, que fizeram diversas reivindicações ao prefeito e foram respondidos pelos secretários municipais de diversas áreas. O prefeito também atendeu aos pleitos apresentados por movimentos da juventude que atuam no município. Me encontro em situação de rua. Não estou aqui para criticar, apedrejar, muito menos falar mal, porque eu também sou falho. Aqui eu vejo um local para tratar assuntos de comunidade e o desenvolvimento de nosso município. E eu lhe sugiro divulgar o 162. E na medida que a demanda aumente, que você aparelhe melhor a diretoria, contratando inclusive pessoal, admitindo pessoal. Pessoal de nível que sabe atender bem, conversar bem, porque é um instrumento importante para a participação dos cidadãos de Vila Velha na sua administração. Eu quero, neste momento, agradecer o Salgado, porque a ponte lá, o braço já foi concluído. Agora o fumacê. Eu quero ir falar com o motorista, poder conversar, ele não para. Agradecer a sua visita e reunião que teve lá no nosso bairro com a diretoria em Barra Mares. Na foz do rio Carioca tem uma pedra muito grande que impede o fluxo de água. Então eu acho que se abrir esse canal com o fluxo da maré, não vai transbordar o canal porque a altitude é muito, quase mais de 2 metros. Quero agradecer ao senhor pela obra do campo que está saindo, está muito boa, de qualidade, como sempre. Mas eu vim aqui dizer para o senhor que, infelizmente, essa noite passada, arrombaram nossa unidade de saúde, lá de Jardim Colorado. A gente só quer a dignidade de ter um local coberto, com essa sonorização maravilhosa, um microfone sem fio, uma caixa ativa, uma passiva, um retorno, para a gente poder fazer arte. Olha, eu quero sugerir a vocês marcarmos aqui para o Teatro Municipal, num domingo desse que vocês façam juntos aí, fazer uma batalha da ponte aqui dentro do Teatro Municipal. Eu só vim aqui só para poder estar agradecendo ao Samuel Nunes, o Marcos Ferreira, o Fábio Barcelos, o secretário Biraci e ao Tony do Comune. Mas eu vim aqui hoje especialmente para agradecer o prefeito
pelos pedidos que ele me atende. Quando eu venho aqui reclamar, falar, eu espero que o senhor reflita, junto com seus secretários, a constitucionalidade dessa lei, que é totalmente ilegal, inconstitucional. A Assembleia Popular é realizada todas as segundas-feiras, a partir das 19 horas, no Teatro Municipal, no centro de Vila Velha. Contamos com a sua participação.